Oi, meu povo! Vamos cozinhar? Hoje é dia de uma comidinha fitness. Veja bem, olha aqui que eu vou colocar aqui. Vê se vocês sabem o que é isso aqui. Rabada! Porém, não é fitness. Mas, se você é low carb, se você é cetogênica, uma rabadinha vai bem. Essa rabada, o que eu coloquei aqui? Um pouquinho de óleo, esquentei bastante. E sal, apenas sal. Agora sabe o que nós vamos fazer? Esse é o segredo para toda comida que você vai fazer. Não coloque água, muita água. A carne, ela precisa ser selada, tostada. Então eu coloquei e vou deixar aqui até ela ficar tostadinha. Vou virar para o outro lado, vou fazer a mesma coisa. Vou fazer isso com todos os pedaços, porque essa panela aqui é pequena, então eu tenho mais que eu vou colocar aqui. E depois sim, eu vou temperar, colocar um pouquinho de água se necessário e cozinhar a rabada. Que pode ser na panela comum, vai demorar um pouco mais de tempo, mas eu acho que dá um sabor especial à comida. Ou na panela de pressão, que vai agilizar o tempo para você aí que está com pressa, que quer uma comida rápida. Está tudo dourado, bonitinho. Eu vou pôr água. E eu também vou mudar de panela, porque essa panela aqui tá muito pequena. Vou mudar de panela, porque eu também vou cozinhar umas batatas, vou colocar um agriãozinho. Tudo muito básico. Esse tostadinho aqui do fundo da panela é importante para dar uma cor, um sabor. Então, já ponho água aqui. Olha só com essa aguinha aqui já ficou um molho, tá vendo? Então, vou soltar aqui. Sabe aquela crostinha que fica no fundo da panela?
É importante, especial. Aqui. E agora eu vou trocar de panela. Você vai pra lá, você vem pra cá. Vou colocar aqui. Pimentinha, que é um realçador de sabor, pimenta do reino. E mais uns temperinhos.